Bem-vindo aí mais um vídeo aí no canal, é Denilson Fernandes. De primeira aí eu já peço, quem for inscrito aí, se inscreva no canal aí, dá uma força grande, curta, compartilha e comenta o vídeo, tá ok? Estamos aqui pessoal, fazendo um serviço aqui nessa região aqui, vamos fazer aqui a questão de uma nova seca, vamos aqui dar uma roçada no mato, aí tá registrado um pouco pra vocês, tá ok? Solta a vinheta e vamos pro vídeo. Aqui, a gente tem que fazer uma revisão na máquina, tá ok? Ver como é que o motor está, as condições dele, dar uma limpada no filtro, abastecer gasolina e o óleo, verificar também se a corrente está molada e ver a tensão dela, se ela está esticada demais ou folgada demais para dar uma regulagem. Aqui eu vou estar mostrando para vocês como é que se faz, tá ok? Vamos lá. Primeiro passo aqui, vamos olhar aqui a parte do filtro de ar dele, ver se não está sujo, dá uma limpada. Primeiro segura aqui, ó, acelerador aqui, o seletor tá lá embaixo, para tirar essa carcaça de cima, ok? Vem com a chavinha aqui, ó, destrava, tira, tira bem fácil aqui, bem simples. Vou tirar essa luva aqui para dar uma facilitada aqui, pra vocês verem. Aqui é a parte do filtro de ar dele, ó, tá um pouco poeirado sempre, pessoal. Antes de qualquer serviço, você que tem aí uma máquina, um motorzinho aí, sempre fazer essa limpeza antes de qualquer trabalho. Aqui, não sei se dá para você ver aqui, ó, tá bem sujo dentro do filtro, tá bem sujo aí, ó, um pincelzinho limpo, você vem aqui, ó, tira essas poeiras. Por que tirar essas poeiras? Essa poeira aqui, pessoal, danifica o seu carburador, que aqui é a parte que faz a refrigeração do motosserra. Isso aqui tem que estar sempre limpo, para que nenhuma partícula dessa aqui venha entrar para dentro do seu carburador e assim prejudicando o funcionamento da máquina. Aqui já está limpo, tá do filtro. Bem simples aqui, você vem e bota de volta a esponjinha. Essa esponjinha aqui, a cada 4 meses, 3 a 4 meses, tem que estar trocando. Essa minha aqui já faz 2 meses que eu estou usando ela. Está quase no tempo de botar a outra. Okay. Bota de volta no lugar aqui. Bem encaixadinha, está limpo. Com a carcaçazinha, encaixa de volta no lugar, encaixadinho, trava de novo, tá bem seguro. A pata agora da gasolina, essa pata aqui pessoal, a pata da gasolina é a pata do óleo que lubrifica a corrente. Por etapa, a primeira pata aqui, a gente fazer a pata da gasolina. Essa pata da gasolina aqui pessoal, sempre com cuidado, para que nenhuma poeira, você está vendo aqui, está empoeirado o serviço que você faz, não cair aqui dentro da gasolina, para não prejudicar a bomba que leva a gasolina até o carburador. Assim, se ele entrar aqui, vai prejudicar, vai entupir e a máquina não vai começar a trabalhar, começa a falhar, vai prejudicar o seu motosserra. Você limpa aqui, ó. Sempre é bom, pessoal, toda viagem, a gente começar com esse serviço, está fazendo isso aí no seu motor, viu? Sempre. Gasolina aqui abastecida, sempre fazendo isso pessoal. Quem tem um motor aí, quiser que a vida útil dele dure bastante, tem um marcador, um marcador lá no canto ideal aqui. Agora vamos para a parte do óleo. Esse óleo aqui é o que faz lubrificação
para corrente. Jamais você pode trabalhar motosserra sem estar completo esse óleo aqui, ó. Sem ele estar. Você tem que estar sempre verificando. Porque se você não completar o óleo aqui, a sua corrente, a vida útil dela será muito pouca. O senhor sabe também, ele vai esquentar muito o sabre do motosserra. Vocês viram? Sempre isso, pessoal. Fica a dica aí. Quem não é inscrito no canal aí, peço que se inscreva aí, me dê uma força aí. O canal é novo aqui, estamos querendo crescer aqui na plataforma aqui do YouTube. Aí deixa essas dicas aí para vocês aí que tem um motor assim que nem eu, queira um pouco aprender e trabalhar de forma correta, tá ok? Aqui está feita a parte do filtro, gasolina, do óleo que lubrifica aqui. Agora vamos ver aqui a tensão da corrente. Essa corrente nem pode estar muito folgada nem muito apertada, dependendo do serviço que você for fazer aqui. Essa minha aqui, ó, ela tá muito folgada, pessoal, tá ok, ó? Ela não pode estar nessa folga toda aqui, ó. Vamos dar uma rochadinha. Como é que a gente faz isso? Esse motosserra vai ser muito simples, né? Você pega a chave, dá uma folgadinha. E tá um pouco sujo, pessoal, porque eu tô trabalhando direto, né? Trabalho direto. Não tive tempo de dar uma limpada nele ainda. A maioria ia fazer um vídeo limpo, né? Motosserra pra vocês verem aí. Tem que deixar limpo, é bom. Fogou um pouco, sentiu os parafusos aqui lateral. Esse meu modelo aqui de motosserra, que é o MS-170 da Steel. Um outro motosserra aqui para serviço pequeno, que a gente faz aqui. Função de seca, é podagem de pequenas árvores, ele é muito bom. A regulagem dele é aqui do lado, não sei se a câmera vai pegar. Vai ver aqui, ó, nesse parafuso. Ó. Sentido horário, ela rocha a corrente, e no horário ela afoga. Vou deixar para vocês aqui, a corrente está bem folgada, ó. Para a vela, vem aqui com a fenda na frente, que é próprio para você adiantar com esse visto da sua máquina. E aqui uma volta, você verificando a tensão. Arrochou um pouco demais, não pode estar assim, ó. Vou lá e folgo um pouquinho, arrochou demais. E aí volta um pouco aqui o horário. Está correndo aqui, ó. Bom, a folga está boa, ó. Pode também estar muito apertado, tá ok, pessoal? Isso aqui apertado demais vai prejudicar o pinhão do seu motosserra e sair desgastando o pinhão. Agora tem que trabalhar sempre numa tensão correta, nem muito folgada e muito arrochada. Por que não muito folgada? Muito folgada, pessoal, é esse caso que vai ser um acidente. Ela pular na hora que pegasse numa gaia de pau muito fina, ela pode travar na gaia de pau, de um cipó, e ela pode vir saltar e prejudicar aqui a sua corrente. Ela está empenada até a sua corrente. Não trabalhar muito apertado. Se apertar, trabalhar apertado demais, vai ficar forçando o seu motor, prejudicando assim o pinhão. Vai desgastar o pinhão mais rápido. Aqui já tá feito. Leve apertada, né? Sempre apertando os dois. Os pontos. Dá atenção aí no tapete. Motosserra todo revisado para começar o serviço. E ali, gasolina abastecida, óleo, tensão da corrente perfeita. E agora é só a gente começar os trabalhos, tá ok? Continuando aqui o vídeo, pessoal, vamos lá começar os trabalhos. Vamos aqui para construir essa nossa seca aqui, ó. Pessoal, primeiro de alinhar a área aqui. Vamos essa área. Vou derrubar aqui para vocês aí. Vamos aí a jurema. E aí vamos sabiar, vamos de sabiar. A jurema branca, a jurema preta, essa aqui é a jurema branca. Vamos estar derrubando aqui para vocês, deixando o canto da seca aqui limpo, tá ok? Você aí que não é inscrito aí, eu peço mais uma vez, se inscreva no canal, curta nosso vídeo aí, para que ele viralize aí na plataforma. Eu agradeço muito se compartilhar aí nas redes sociais aí, Facebook, YouTube. Quem tiver aí seus canais no YouTube também, puder compartilhar para dar uma força aí, Instagram e tudo mais, tá ok? Vamos começar o serviço? Começar o trabalho. Espero que goste aí do vídeo. Vamos lá, vamos correr.
sempre, pessoal, tem gente trabalhando aqui perto de arame. Aqui tem um arame, ó, pra fazer a seca, né? Sempre se cuidar daqui pra a serra não pegar no arame, entendeu? Se ele pega no arame aqui, pode prejudicar a sua serra. Como aqui eu tô trabalhando aqui na construção de uma seca, tem uma seca antiga aqui passando por trás, eu tenho que botar essas árvores aqui pra limpar aqui, ó, o local de trabalho, porque passar a nova seca aqui, com mau cuidado, sempre visando botar esses matos, pra cuidar também no arame antigo, para que a serra não pegue, porque se a serra pegar, pode acontecer um acidente, e atorar a serra do seu motosserra pra lá, né? Aí pra vocês verem aí. Se puder ajudar aí, vem aí.
arame aqui agora, ó, tem que ter bastante atenção. Todo serviço seu tem fazendo, pessoal, para não ter acidente, é sempre trabalhando com consciência. Sempre olhar para os vídeos isso aí para alertar os nossos amigos. Para sempre trabalhar focando no que está fazendo ao seu redor. Outro que nem eu aqui estou derrubando esses matos aqui. É mato pouco, não é árvore de grande porte, mas sempre com segurança, porque é nesses pequenos serviços que a gente acaba se machucando. Nos meus vídeos sempre eu alerto aí, meus colegas que estão assistindo aí o vídeo, os amigos aí que querem aprender aí, sempre trabalhando com uma máquina, que isso aqui ajuda muito. É uma máquina que sabe que ajuda muito. Antigamente eu já sofria muito aqui com uma foice, um facão, dependendo da grossura daqui da madeira, com um machado. Uma máquina dessa aqui ajuda muito no serviço assim, na zona rural. Quem quer aí, tá com sua máquina, quem quer ter aí, possuir um motosserra, isso aqui ajuda bastante. Então sempre alerto aqui, trabalho sempre com cuidado, com consciência, para não se machucar, tá ok? E assim continua, viu? É, pessoal, estamos aqui no trabalho, viu? Estamos continuando. Abrindo espaço para chegar, fazer a seca nova aqui. Não é moleza não. Já chegamos aqui, outra parte do arame. O arame aqui para você ver como é que tá. O mato aqui, o matagal tomou de conta. É isso que estamos fazendo. Estamos primeiro abrindo espaço. Já vimos de lá para cá. Vamos mostrar para vocês depois como é que vem o serviço. Mais para frente, serviço finalizado. Agora, aqui não dá para servir como estaca. Vou ter que tirar aqui. Isso aqui é uma gaia de sabiá. Está um pouco treinada para o lado. Vamos derrubar e continuar esse serviço. Tem muito serviço pela frente aí. Quem está gostando aí, pessoal, espero que curta aí o vídeo aí, viu? Agradeço muito aí. Para a gente esquecer da plataforma. Valeu? Vamos lá. Aí vamos trabalhar assim na fazenda seca com o motor, tem que ter o maior cuidado, segurança em primeiro lugar, pessoal. Aí luva na mão, prepara aí o canto, vamos lá, é desse jeito, a vida no campo é assim, não tem brincadeira não, a gente trabalha aí para segurar a família. Cada dia tem que suar, batalhar e correr atrás. É dessa forma, meu garoto. Aí, pessoal, bastante cuidado. Já observei aí, sempre passando para vocês aí, nós estamos assistindo o vídeo. Tem pedaço de arame aqui dentro, ó. Isso é onde passava a seca antiga, não é isso? Quando uma árvore assim, ela começa a ficar esse porte, ela toma de conta do arame. É por isso que prejudica um pouco a seca. Quando tem assim, pé de pau que nasce, né? Aí na hora de fazer o corte, sempre se ligar, para se livrar mais ou menos do chanceamento onde estava o arame antigo. Eu vi que aqui ele estava pregado aqui, aqui e aqui. Vou ter que cortar aqui, ó. Porque é isso aí. Se a gente bota aqui com a corrente do motosserra, um pedaço de arame que está dentro dessa madeira, dá para prejudicar, viu? A corrente. Poderia até desgastar a corrente
E assim ela não prestar mais. Vamos lá, vamos dar uma parada aqui. Vou continuar aqui. Dá o corte. Pessoal, a máquina abastecida, tinha acabado o combustível, já completei o óleo e o combustível. Sempre quando acabar o combustível dela, sempre completar o óleo também, trabalha em conjunto. Acabou a gasolina, completa sempre o óleo. E assim vai, acabou a gasolina, completa o óleo para estar sempre lubrificando a corrente. Vamos continuar esse serviço. Vamos lá.
dessa forma, né? Abrir um pouco aqui com o facão para ter acesso ao motosserra. Espero que vocês gostem do vídeo, pessoal, aí comenta aí se gostou e se não gostou. Se gostou também eu agradeço, se não gostou eu agradeço também por assistir o vídeo. E vamos trabalhar. Primeira, quase ficando bom. Valeu, trem continua, primeira, pessoal, continuando aqui, pessoal, o vídeo. Terminar de roçar essa sapata aqui para chegar perto do arame aqui. Vamos lá. Aí, pessoal, é dessa forma. Não é brincadeira não, tô abrindo o espaço aqui, tá ficando bom. O motosserra é pra isso, pessoal. Quem quer possuir um motorzinho, adianta muito, fica minha dica aí, eu aproveito e trabalho com o motor. O facãozinho aqui é só para um serviço pequeno. Mas a gente que quer adiantar esse serviço na propriedade, tem que ter um motorzinho desse. Muito bom mesmo, ajuda bastante. A gente fazer aqui uma roça aqui. Poder passar a seca nova. Ficando pronto. Vou chamar um ali para a gente dar uma limpada mais primeiro aqui. Quanto que vai ser a seca nova? Para o vídeo não ficar muito longo, esse vídeo eu vou encerrar por aqui. Vou mostrar para vocês aí um trecho que a gente já vem já fazendo, já está pronto, um trecho pronto, para vocês verem aí se já ficou aprovado ou não. E esse vídeo, vamos saindo por aqui, pessoal. Espero que tenha curtido aí, gostado. Se não gostou também, comente. Se gostou, comente. Se não é inscrito, mais uma vez, se inscreva e dê aquela força. Você que quer possuir um motorzinho aí, fica a dica. Pode comprar um motorzinho que vai ajudar muito aí no seu trabalho, no dia a dia, no campo. Construção aqui de seca, como vocês estão vendo aqui, de arame farpado, ou para fazer alguma podagem na sua propriedade, tá ok? Agradeço muito, fique com Deus, até a próxima, valeu! Aí, pessoal, mostrando um pouco do serviço para vocês aí, esse trecho aqui, como a câmera está mostrando aí, já estamos finalizando esse trecho. Trecho mais em cima, já estamos aí botando as estacas no lugar. Você vê aí no início do vídeo a derrubada, a roçada do mato. E aqui eu estou mostrando para vocês aqui essa parte que já vem finalizando. Espero que esteja assistindo o vídeo aí, tenha gostado do nosso serviço aí. Serviço aí feito com carinho. E o vídeo aqui também feito com carinho, pessoal, para vocês aí do YouTube que estão nos assistindo, nos avaliando. Peço mais uma vez, me siga aí, dê uma força aí, se inscreva aí no canal, é Denilson Fernandes. Isso aí vai me ajudar bastante aí a crescer. Já são, graças a Deus, 28 já
seguidores inscritos no canal. Isso aí, agradecer muito a esse pessoal que se inscreveram e bota fé aí no meu canal. É um canal novo que está crescendo. E se Deus quiser aí vem vai novos vídeos para vocês aí, ensinando aí como trabalhar em seca, um modo correto de usar uma motosserra com segurança, com agilidade. Quem tem um motor desse, quem quer ter um motor desse aqui na sua propriedade, no seu sítio, na sua zona rural, para ajudar, facilitar o dia a dia do agricultor. Meu vídeo é mais para isso aí, para incentivar a trabalhar de forma correta, com segurança e para adiantar em serviço que nem esse. Nisso aí também, pessoal, conservando também a natureza. Tem essa parte aí de conservar a natureza. Você pode olhar a seca que eu faço. Tem muita árvore aí conservada. Você pode ver aí. A câmera vai mostrar aí para baixo. Tem muita árvore aí conservada. Que a gente está aqui usando motosserra na parte de trabalhar para adiantar, mas também de conservar a natureza. Pode ver aqui, vamos subindo um pouco. Pode ver aqui os pés de cadeira e cacheiro, tudo conservado. Mulunguzeiro aí, tudo conservado. Só está roçado só a parte de passar a seca nova, de feito serviço. Espero aí que todos tenham gostado aí. E curta, deixa seu likezinho aí. E deixa seu comentário, se gostou ou não. Eu agradeço bastante. Tá ok? Valeu, até a próxima.